A bruxa. E vai me ouvir sempre. Responda, grave bem. É nós, mané. Vamos de mais uma montagem ao vivo aqui com o pessoal daqui no Facebook, pedindo muito. Beijo no coração de todos. Essa aqui é a família A Bruxa. Não, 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 mexa com a bruxa, não, não, mexa com a bruxa que ela vai te esculachar. Porque com a equipe a bruxa é gargalhada pro azar. Não se deve mexer com quem está quieto.
você está sujeito a ser furado. Volta pra casa, arrombado. Que você ouviu ontem, ouviu hoje e vai ouvir sempre. Responda, grave bem, é nóis, mané. Desejar um beijo no coração de todos, programas da Equipe A Bruxa apenas começando. Tamo ao vivo agora pelo Facebook, beijo no coração de todos no Facebook, pessoal do WhatsApp também, tamo chegando junto aqui. Programas da Equipe A Bruxa apenas começando, tem muita coisa maneira pra rolar hoje. Vamos começar devagarzinho, devagarzinho, relembrando aqueles bares de antigamente, que a gente começava da Equipe A Bruxa assim, ó. Bruxa, bruxa, esquecendo os velhos. Tamo junto, beijo no coração de todos. Essa aqui é a Equipe A Bruxa. O melhor das montagens, das ao vivo, é aqui, ó. Facebook, tudo ao vivo, como eu disse, ó. Forte abraço, nosso amigo Wagner Oliveira. Tamo junto, meu parceiro, ó. Aqui é tudo comigo. Quem quiser vir bater um duelo, chamar no Facebook. Aqui é tudo ao vivo, ó. Fábio. Tudo contigo. Então.
Programas da Equipe Bruxa apenas começando, muita coisa maneira rolando aqui hoje. Programas da Equipe Bruxa, valeu Márcio, tamo junto. Márcio, meu parceiro aqui, meu vizinho, tá ligado aqui, curtindo o Programas da Equipe Bruxa, tudo ao vivo. Programas da Equipe Bruxa, beijo no coração de todos. Marise, tamo junto, hein, pessoal aqui no Facebook, coladinho comigo, pessoal da Equipe A Bruxa, fã da Equipe A Bruxa. Alô, meu amigo DJ Marcelinho, alô, meu amigo DJ Clássico dos Bares, Clássico dos Bares tá aqui presente também, meu amigo Doutor Fantasma, Jacaré, meu parceiro, falou que tá montando um som e tá ligadinho aqui, ó, transmissão ao vivo, meu parceiro Ney tá aqui, ó, Ney tá ligado também aqui, ó. Programação tudo ao vivo. Aqui é tudo ao vivo, não para. DJ, a verdadeira fábrica de montagem. Beijo no coração de todos. Beijo no coração de todos. Até falhou aqui, ó. Tá falhando o áudio. Tamo junto, meu parceiro. Valeu, Ney. Tamo junto e misturado. Bala,